da Bamba aí. Confesso. Putz! Gol! Fala, pessoal. Tudo certo? No vídeo de hoje nós vamos continuar aqui no FIFA 14, no FIFA Ultimate Team. Vamos continuar agora em uma nova divisão, novos desafios que nos aguardam agora na Série C. Vamos ver como é que estão nossos atletas. Eu vou dar uma mexida neles, né? Aumentar contrato, essas coisas e já volto. E aí, pessoal, voltamos. Vamos lá para mais um campeonato aí. Eu, pelo que eu vi, o elenco do cara deve ser o da Barclays. Vamos analisar a equipe deles. Vamos lá, Lohri, ele joga com 3 zagueiros, 2 rápidos, um mais troncudinho. Um volante, pega só um que sai melhor com a bola, 2 meias rápidos. E 2 baita atacante e um excelente meia. É, peguei um adversário e ele não tem técnico. Bom, é um bom time. E vai começar a partida. É um time difícil, gente. Complicado, mas ainda não vou mexer no comportamento da equipe. Vamos aproveitar. Olha aí o lance. Bola finra. Forte. Vai, não deu. Quase. O lançamento foi muito forte. Enfrenta 3 zagueiros. É, o time do cara, eu acho que é bem melhor que o meu, né? Mas vamos ver se... Olha aí, pode ser o gol! Na trave! Tira! Meu Deus do céu, eu já tava achando que ia ser gol. Davi Luiz, boa. Agora veio o contra-ataque. Ah, agora eu quero ver. Ó o gol! Gol! Chegamos pra ficar, cara. Olha aí. Eu falei, agora eu quero ver, meu. Caiu no pé do cara certo. Se fosse do Sturge, eu ia estar meio cagando de medo, mas... Deu certo. 1-0, mas o time do cara vem pra cima. Vamos que vamos. Olha aí. Eto'o. Tira a zaga. Meu Deus do céu, tá difícil. Ele avançou o time todo, então a princípio não tá precisando recuar. Porque eu tô pegando bem no contra-ataque. Aí, não falei? Aí, ó. Olha aí, mais um lance. Cruzamento, Sturridge. Lohri, caramba, cara. Olha o cruzamento sozinho, é que deu azar. Mas vem o Nasri. Nossa, é um time muito parecido com o meu. Ai, meu Deus do céu. Que coisa, hein. O Davi Luiz. Tira o meu Davi Luiz. É, cara. Tá pensando o quê? Não é brinquedo, não. Terceira divisão. Ele tá merecendo o gol, tá merecendo, eu não nego. Olha aí o gol! Na trave! Tenson Hart! Rapaz, tá assustando. Meu Deus. Ixi, agora piorou, agora ficou ferrando. Ferrou. Davi Luiz. Caramba, cara, que isso? Tá difícil. A pressão tá grande. Jovetic, puxa vida, olha aí. Ih, pênalti. Foi pênalti. Pênalti, vai. Eto'o contra São Hart. Vamos ver o que vem aí. Correu, bateu. Gol! Ah, essa doeu. Doeu. Não deu, gente. Foi um erro de posicionamento do meu. Não tem muito o que falar. Eu até torci pro juiz. Pô, Davi Luiz. Ih, o time tá nervoso. Aí, o passe ia ser lindo. Olha aí. Olha o gol.
Voltamos a ficar na frente. Olha aí o passe, matou, né? O passe do Nazário. Olha o chute colocado. Caramba, meu. É, Charposo, o bagulho tá nervoso pra ti, velho. E foi limpo. Jesus Navas. Cruzamento. Olha o gol! Meu Deus! Tá de igual pra igual, cara. Tá de igual pra igual. Ai! Olha o lance! Gol! Não pode deixar o Heitor. Não pode deixar o Heitor, cara. Não pode deixar dominar. Quando eu vi que ele limpou, olha. Tinha o que fazer. Jogão, hein? Jogão, jogão, jogão. Que jogão, hein? O placar tá empatado. E final do primeiro tempo. Tá difícil, gente. Mas não tá impossível. Voltamos, gente. É. Ele chutou mais, mas a gente teve... Fomos 100%, né? Na precisão dos chutes. Tem que melhorar, ó. Erramos muito passe. 65% é muito pouco. Muito pouco. Pra quem quer ganhar o jogo... Vamos lá, segundo tempo. Tudo pronto, começa a segunda etapa. Paulinho. Paulinho chutou! Na trave! Na trave! Jesus Navas, pro Heitor, dominou, Walker, Paulinho, não, ah, cara, a saída tá horrível da defesa, pra fora, caramba, Heitor de novo, pô, meu, aí não, né, aí não, aí não. Puxar o gol. Gol. Não tem nem o que falar, cara. Não tem nem o que falar. Não tem nem o que falar. Olha aí. Agora vai. Ah, cara. Pênalti. Aê. Pênalti. Vamos que vamos, vai Baines, vai Baines, vai Baines, vai Baines, gol, gol, aê, 3x3, que jogo, cara, que jogo fantástico, ai meu Deus, Heitor, cruzou, tira a zaga. Limpou bem pra fora. Caramba! Jesus Navas. Cruzamento. Davi Luiz. Faz Davi Luiz. Cruzamento. O quê? Impedido. Puxa vida. Tava impedido, cara. Olha a cabeçada. São Hart. Ai, meu Deus. Já joga lá, joga pra frente, vamos ver. Não deu. Ai, de novo, não, acabou. Que jogo. Sensacional o jogo. Sensacional. Sério. Ó, tô até mandando aí uma mensagem pro cara, valeu. Foi muito... Aí a resposta do cara foi mesmo aí, viu? Dessa vez vamos com o nosso time reserva, vocês podem ver aí. Não precisa de apresentações, vamos embora. Achamos já um adversário, não é daqui do Brasil, pela latência da conexão. Vamos ver o time que ele montou. Time alemão. Não me dou bem com o time alemão, tomara que eu quebre essa escrita hoje. É uma zaga lenta, mas os laterais são rápidos, dois meias também lentos,
Mas pegadores, tem duas saídas ótimas, principalmente pela direita. Esqueci o nome dele, mas a saída é boa por aquele lado. Premier contra a Bundesliga. Começa o jogo! Blachitovski, lembrei. Já chegou no chutão. Eu acho que. Algo me diz que esse cara também tá com o time reserva, mano. Algo me diz que, né? Olha aí o Oscar. Olha aí, Diego. Chutou, Mignolet. Eu não confio nesse goleiro ainda, gente. Não confio. Mas é o que temos. Boa. Ele é fraquinho. Benteke! Quase. Caramba, olha a entregada. Olha. Peguei muito forte. Olha aí, pode ser o gol. Não deu, gente. Não deu, time. Tá difícil. Protegeu bem o Remy, protegeu bem, protegeu bem. Cruzou, faz. Puxa, puxa vida, olha aí. Vai, vai. Falta. Falta. Turré? Tem o Oscar, né? Vamos de Oscar, vai. Oscar correu, bateu. Ai. Mandou isso. Tá. 1-0. Jogada besta, cara. Enfim, gente. 1-0, não jogamos bem. Muito abaixo, ó. Passe 60%. Quer dizer, como é que vai querer chegar no gol se não tá acertando um pouco mais da metade dos passes, né? Então vambora. Vamos melhorar essa posse de bola aí. Já coloquei para melhorar a posse de bola. Que passe lindo. Vai Remy, não deu pro Remy, mas deu pro Sterling. Vai Sterling, cruzamento. Ai, cara. Que lindo passe. Agora. Vai Benteke, vai Benteke, faz Benteke, seu asno. Ah, cara. Puxa, aí fica difícil, meu. Melhorar esse último passe, cara, esse último toque, né, na bola, que é que chuta pro gol, aumenta muito a possibilidade, né? Uma coisa meio óbvia, né? Eu sei que é óbvio, mas é coisa que não tá rolando. É. Olha aí o cruzamento! Mignolet, cara, que surpreendente você fazer uma defesa dessa. Eu já tava achando que ia ser gol. Olha o cruzamento! Olha o cruzamento! Olha o gol! Olha o gol! Ah, oh, não, não! Chuta! Não. Olha o chute que sai, cara! Olha! É, gente. Não deu. Derrota merecidíssima. E é isso aí. Então, gente, eu coloquei aqui o Fellaini. Vamos ver se melhora a saída de bola. Vamos fazer só um comparativo dele com esse, hein? Ele é mais rápido. Finalização é um pouco pior. Passe o esse, hein? Surpreendentemente, passa melhor. É. Vai melhorar só a velocidade. Mas já que estamos com ele aqui no time, né? Vambora. Vamos lá, gente. O cara vai de Grêmio, eu vou de Arsenal. Vamos conhecer o time do nosso amigo. Uso 3-3-3-3-3-3. Bom, time italiano. Dá pra ganhar. É ganhável. Tem dois zagueiros rápidos, um pouco mais lento. Dois meias rápidos, é. E começa!
O último jogo aqui da nossa grande saga rumo à Série B, primeiro capítulo, né? O quinto da... Opa, ô, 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 ô! Calma, amiguinho. Pô, cara, você se mata pra ganhar bola pra fazer isso? Que lindo lance, Sturridge. Tá sozinho. Com... Olha aí, Pinty Keeper saiu da linha da bola, cara. Que isso? Fellaini. Olha o gol! Gol! Ah, Miralhas! 1-0. 1-0, cara. Gol cagado. Olha. Ô, Richard. Caramba, ih, é gol. Não, ufa, cara, que... O cara errou feio, meu. Era só dar um toquinho pro gol, cara. Que sorte. É, o tal do 3-5-2, né, meu? É, ferra tudo. Olha aí. Mignolet. É, cara, você tá na corda bamba aí. Eu confesso. Putz. Gol! Não acredito! Gol! Deixa eu ver esse lance de novo. Será que o cara vai deixar a gente ver o lance? Vamos ver. Vamos ver o lance de novo. Putz, cara! Que sacanagem! Pera aí. Pô, cara! Zapata, 1-1. Que zica, meu. Fellaini. Agora vai. Faz em mim. Puxa vida, quase. Tirou a zaga. Ih, agora ferrou. Lascou. E Barbo. Olha o gol. Errou. Ixi, Maria, o cara tá que nem eu. Tá com um time horrível. Balotelli, não, não. Putz, assustou. Miralhas. Boa, Miralhas. Vem TQ. Faz BTQ. Deus. Remy, vai BTQ. Faz BTQ. Gol. BTQ, finalmente. Caramba, meu, olha. Jogadaça, tabelinha curtinha. Epa. Deu. Não falei? Deu. 2-1, caramba. Olha. Que golaço. Boa, time. Tamo indo bem. Ó, 7 finalizações. Contra 4. Cara, contra 5, né? Eu acertei 4, né? 5 finalizações contra 2 certas. É, estamos com mais posse de bola. Não vi a porcentagem. Caramba, olha o pique do quadrado. Eu lembro desse quadrado jogando contra a seleção brasileira aí. Boa. Não deixa os caras fazer isso. Não deixa o escanteio, meu, porque o gol que eles fizeram foi horrível. Remy. Boa, Sterling. Que bola. Não falei? Gol! Remy! Que bola, cara. Que bola. Sensacional. Olha aí. O lance aí. Pumba. Ui. Meu Deus. Pô, valeu. Nossa senhora. O cara chuta bem de longe, hein? Ai, boa. Nossa, que entregada. Esse Barbo chuta muito bem de longe, cara. Olha, que entregada besta, cara.
Ah, não. Pô, cara, e não, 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 não. Meu Deus, putz! Golaço. Cara, esse Mignolet é complicado, cara. Não vai dar para ficar com ele mesmo, olha. Que sacanagem, cara. Vamos aí. Gol. Sem palavras. Gol. Que droga. Agora é segurar, né? Pô, foi um gol mais bizarro que o outro. Olha isso, meu. Não ganha uma esse time. Não ganhou uma bola. Se for comparar assim, eu ganho todas pelo alto com o time titular. Com esse, eu não ganho uma. E o goleiro só fica caçando borboleta, velho. Ah, juiz vai se ferrar, cara. Perdemos um jogo idiota. Idiota. Ai. Uma pena. Oscar. Tá fora. Oscar e Mignolet, vocês estão fora. Definitivamente. É, gente. O negócio ficou feio. Agora o negócio é o seguinte. A gente vai ter que vencer, meu. É vencer ou vencer. Pelo menos para se manter na Série C. Foi muito triste, cara. Essas duas derrotas com o time reserva. Era um risco. Era um risco que a gente tava correndo. Mas não tinha muito o que fazer. Agora eu vou voltar com o time titular e eu espero correr atrás do tempo perdido. Porque senão, meu, não vai dar. A gente precisa ganhar quatro jogos aí. Precisamos ganhar quatro jogos. Quer dizer, um ponto não valeu nada. São quatro vitórias assim na pegada. Vamos ver o que nos espera. E é isso aí, gente. Eu vou me despedindo. É, se vocês gostaram do vídeo, cliquem em gostei. Se não gostarem, cliquem em não gostei. Se inscrevam no nosso canal, favoritem. E se quiserem algum jogo, escrevam nos comentários que eu vou fazer o possível para trazer no canal. É isso aí, gente. Falou, valeu. Tchau!